sou otimista, considerando que temos como resolver esse problema da água. E a partir do momento que se tem, né, tecnologia para o tratamento e recursos aplicados para isso, eu acho importante tomar, vamos dizer, as medidas certas. Hoje a gente tem no Brasil 8 prédios de green buildings, que pode ser considerado o primeiro de muitos que a Petrobras vai ter. Desde a concepção dele, ele foi feito com o sistema de reuso de água. Então, desde a sua inauguração, a gente utiliza esse sistema. O início da nossa atividade na área de reuso, ela teve assim, um marco, né, bastante forte, quando nós tivemos toda uma mudança, né, dentro da empresa com relação à questão ambiental. O conceito Green Build, ele tem, né, nas suas premissas, sustentabilidade e ecoeficiência de uma edificação. Utilizar da melhor maneira energia elétrica e água. A gente chegou a conseguir em torno de 40% da água consumida nesse prédio vinda do aproveitamento da água da chuva ou do reuso da água das torneiras dos banheiros. A água tem uma importância muito grande, principalmente no processo de refil. Ela entra diretamente em contato com o petróleo e seus derivados, né? Tanto no processo de dessalgação, que é a retirada de sal do petróleo, quanto na lavagem de gases que são produzidos. Nessa aplicação, a gente tem uma contaminação da água. É dessa forma que se geram os efluentes, né? E o reuso de água de efluente está exatamente nessa água que é contaminada, onde nós tratamos, né, a ponto de ser reutilizada nesses mesmos processos. Outro fato que é interessante do prédio é a utilização melhor da iluminação natural. O prédio tem adotado uma claraboia, onde ele possibilita a entrada de raios solares no interior do prédio, né, viabilizando assim um menor consumo de energia. Tem refinarias que estão fazendo um reuso parcial e outras já estão com reuso total, ou seja, reuso de todo o efluente gerado. Toda essa água que a gente deixa de consumir aqui por fazer o tratamento da água da chuva, por utilizar água de reuso, a gente reverte para o bem comum. A Petrobras vai se tornar, eu acho, uma referência, né? Nós estamos puxando um reuso de água muito maior do que todas as empresas que a gente tem conhecimento, né? Então ainda temos aí muitos desafios aí pela frente, né? A tendência é você estar minimizando ao máximo o impacto que, de repente, você mesmo está gerando para o meio ambiente. Todo esse quadro, né, que está se colocando, né, de problemas que se pode vir com água, eu acho que nós temos hoje tecnologia para resolver isso, né? Para que se tenha garantia, né, de que não vai faltar água para os nossos filhos e netos.